Bem-vindos à oficina de CAPS. Hoje eu vou falar para vocês sobre os EPIs, os equipamentos de proteção individuais. Vou dar uma passada muito rápida sobre eles, dar uma explicaçãozinha breve, simplesmente para vocês conhecerem os principais. Tá? E ao longo dos vídeos que vocês forem assistindo aqui na oficina de casa, vocês vão conhecer mais detalhes sobre os equipamentos e cada uso deles. Explicando um pouquinho o que aparece na vinheta, só para vocês entenderem, são os equipamentos básicos que você deve ter na tua oficina para você realizar as tuas criações, né? O teu hobby, a tua diversão, seja lá como você queira mostrar. Para mim é tudo isso numa coisa só. Os principais, os mais básicos, né, seriam o óculos, né, um óculos normal, que simplesmente você protege a área do seu rosto. Existem modelos mais simples, modelos mais complexos, né? Esse aqui é um modelo um pouco mais simples, esse outro modelo aqui é um modelo um pouco mais complexo, ele fecha mais essa área do rosto. Existem outros óculos, como esse de lente amarelo, que ele auxilia muito, ele amplifica um pouco a luz do ambiente, né? Então, se você pegar um dia um pouco mais nublado, uma luz um pouco mais escura, se você usar ele, você vai ver que ele te dá uma. Ele aumenta um pouco a luminosidade do ambiente. E esse outro óculos aqui, que é um óculos mais fechado, né? Ele evita que passe poeira, qualquer tipo de lasca e tal, ele veda melhor seu olho. E é bom utilizá-lo quando você estiver fazendo alguma atividade que gere muito pó, muita lasca e você queira vedar melhor o seu olho para que não, nada te atrapalhe. As luvas, que também são primordiais, existem luvas de couro mais grosso, né, que são bons, que evitam qualquer contato com seus dedos, mas elas tiram um pouco a sua sensibilidade, dependendo do trabalho que você estiver fazendo. E existem outras luvas, um trabalho mais fino, né, um pano mais fino, com couro na ponta dos dedos para você não se machucar, mas que permite que você tenha uma sensibilidade um pouco maior. Tanto a luva quanto o óculos, ela é essencial em qualquer tipo de atividade que você for fazer, até mesmo colocar um prego na parede. Por quê? Quando você coloca o prego na parede, lógico que tem sempre aquela brincadeira de você acertar teu dedo e tal, mas o mais importante é você se prevenir contra aquele prego que você pode bater no canto dele sem querer e ele pode voltar para cima de você. Né? Ele dá aquela espirrada, ricocheteia na parede e ele pode voltar no seu olho. Então é primordial, mesmo na colocação de um prego na parede, que você use a luva e um óculos simples. Porque o que a gente pretende que vocês se divirtam, que vocês brinquem, que vocês não percam, né, a vontade de brincar por acidentes bobos. Né? Então, é mais fácil você se prevenir de uma bobeira dessa do que deixar acontecer alguma coisa. É como o cinto do carro. Antigamente ninguém gostava de usar. Hoje em dia todo mundo usa sem reclamar, nem percebe, já colocou o cinto. Bom, existem outros equipamentos que vocês veem na nossa vinheta, como a máscara. Quando você estiver fazendo algum lixamento em madeira, algum lixamento em ferro, lixando parede, alguma coisa assim, para você evitar de respirar aquela poeira. Os protetores de ouvido, você tem esse protetor que é o mais simples, né, que é aquele que você simplesmente põe a cordinha no pescoço e coloca eles no ouvido, que são para equipamentos mais leves, que não façam tanto barulho. E existe outro equipamento, que é esse protetor auricular, que ele realmente isola realmente o barulho que você está usando. Para equipamentos mais altos, que fazem um ruído maior, né? A esmeralhadeira, por exemplo, que é um absurdo.
o barulho que ela faz. E outro equipamento que a gente também colocou na nossa vinheta, para quem gosta de trabalhar com madeira, você vai usar uma motosserra, né? Você vai usar a própria esmerilhadeira para tirar a lasca da madeira, ou lasca do ferro, para polir alguma coisa, é bom que você tenha um protetor desse facial. Tá? Ele não impede que a poeira entre, mas ele impede que a lasca de madeira, a fagulha, tal, não sei o que, bata no teu rosto. Então, é legal você colocar o óculos para proteger o seu olho e colocar a máscara para que ela proteja, né, o teu rosto por completo, para que nenhuma fagulha bata nele, para que você não se machuque, né, lasque alguma coisa. Porque a nossa intenção aqui é mostrar para vocês que vocês podem utilizar tanto as máquinas elétricas quanto as máquinas manuais com segurança, para que você não tenha medo delas. Muito contrário, a gente quer que você perca o medo desses equipamentos. Porque tudo isso que a gente utiliza, todas essas ferramentas, tudo isso são coisas fáceis e simples de se usar, mas todas têm que ter o seu cuidado, né? Nenhuma dela morde, nenhuma dela arranha, a não ser que você faça algo errado, a não ser que você cometa o erro. Então, se você estiver preparado para esses erros, nada vai acontecer, a não ser adquirir experiência para que você não faça novamente. E um conselho: quanto mais experiência você tiver, mais você tem que usar, porque aí você dá mais bobeira e você pode se acidentar realmente com alguma coisa. As máquinas hoje em dia, elas já estão bem avançadas em termos tecnológicos, em termos de segurança. Então a gente sabe que o negócio está avançando para nós, para melhorar a nossa diversão, a nossa criatividade, a nossa brincadeira. Espero que vocês tenham gostado da breve explicação que a gente deu. Isso foi mais para vocês entenderem aqueles desenhos que aparecem na nossa vinheta, né, que vão aparecer ao longo dos vídeos. Muitas vezes vão aparecer só o desenho separado, piscando ali na tela, para que você não se esqueça de usar o equipamento. E assim a gente pode continuar trabalhando com segurança, brincando bastante e se divertindo. Espero que vocês tenham gostado dessa explicação e assistam aos nossos vídeos no oficinadecasa.com.br. Obrigado.